A gente começou uma série de lives essa semana falando sobre cirurgia guiada. Olá, Michel, beleza? E a gente está lá no YouTube. Eu vou compartilhar o link aqui do YouTube. Ver se eu consigo compartilhar o link aqui do YouTube. Para a gente falar um pouquinho sobre cirurgia guiada. Hoje o tema é sobre. Vamos pensar um pouquinho fora da caixa sobre cirurgia guiada. O legal é que o tema que eu vou apresentar hoje eu fiz uma cirurgia sobre esse tema. Eu já tinha um caso clínico e hoje a gente também fez uma cirurgia sobre esse tema. Então, para quem me conhece aí, eu sou o Max e já faço cirurgia guiada há muito tempo. E eu sempre tive curiosidade. Eu sempre quis aprender um pouco mais sobre cirurgia guiada. Eu não queria ficar engessado trabalhando com cirurgia guiada, um sistema só, tá? Só para quem está entrando agora aí, vou relembrar, a gente está lá no YouTube. Eu vou compartilhar minha tela com os casos clínicos. Eu estou lá no YouTube, no canal Dr. Maximilian Almeida, beleza? E no Facebook também, Dr. Maximilian Cursos, para a gente compartilhar a minha tela aí, meu caso clínico. Então, quando a gente começa a falar sobre cirurgia guiada, a gente tem muita dúvida, né, sobre como iniciar a cirurgia guiada, como eu inicio, né, o processo de aprendizado na cirurgia guiada. Isso gera dúvida para todo mundo. Só que, assim, a cirurgia guiada, ela é muito versátil desde que você conheça a técnica. Desde que você conheça a técnica, tá? Então, toda vez que eu fazia cirurgia guiada, eu fazia cirurgia guiada num sistema, mas eu pensava como é que eu poderia modificar aquela técnica. Como é que eu poderia colocar um outro tipo de implante, utilizando a cirurgia guiada, não, que não ficasse engessado somente no meu sistema de cirurgia guiada. Então, alguns anos atrás, eu comecei a pensar sobre isso, a ver meus planejamentos, a ver meus casos clínicos, de tal forma que eu consegui fazer alguns casos de cirurgia guiada com implantes que têm kit de cirurgia guiada. Porque na época não tinha o kit de cirurgia guiada de determinados implantes. E foi a partir daí que a gente começou a entender o quão versátil era a cirurgia. O quão versátil era a cirurgia. Galera, caiu aqui o telefone. O quão versátil era a cirurgia. Então hoje eu vou compartilhar um caso com vocês. De um caso clínico que a gente fez alguns anos atrás. E no finalzinho também eu vou compartilhar a foto do caso que a gente apresentou hoje, que a gente fez hoje em consultório, tá? Utilizando um sistema de implante que ainda não tem, o sistema existe no mercado, só que ainda não tem cirurgia guiada para esse implante, tá? Então vamos lá, vamos bater papo aqui sobre cirurgia guiada. Deixa eu compartilhar a minha tela com vocês. Aqui sobre cirurgia guiada, tá? E eu quero que vocês entendam que a cirurgia guiada, ela é muito versátil. A gente consegue fazer vários casos clínicos, mesmo com algumas limitações de brocas, enfim. A gente consegue fazer a cirurgia guiada tranquilamente, tá? Tranquilamente. Deixa eu achar aqui. Eu tô brigando aqui com o meu. Pronto, agora foi. Agora foi. Tá? Quem tá no YouTube, aí minha tela. Tá? Quem tá no YouTube, ó, vai lá no YouTube, Dr. Maximiliano Almeida, e vai ver minha tela, que eu vou bater um papo sobre cirurgia guiada. Então, o tema da live de hoje é pense fora da caixa. Think outside the box. Por que que eu pensei nisso? Porque quando eu falei no início, quando eu comecei a fazer cirurgia guiada, eu ficava muito engessado num sistema específico, num tipo de implante específico. Eu não tinha versatilidade, né? Eu queria colocar um implante, a empresa lançava um implante novo e não tinha o um kit de cirurgia guiada. Poxa vida, a empresa tá com um implante novo, tá? Fala, Chaban, beleza? Chaban de Curitiba, da Beyond Digital Solutions, BDS. Grande abraço, camarada. Depois eu tenho que falar contigo. Eu ficava engessado no tipo de sistema que eu estava utilizando. Porque a empresa só tinha um sistema de implantes e eu
eu tinha outros sistemas de implante. A empresa lançava um sistema de implantes e eu só tinha um sistema de implantes. E aquele sistema novo da empresa não tinha o kit de cirurgia guiada. E eu ficava pensando, cara, eu tenho que instalar esse implante de qualquer forma guiado. Eu não posso ficar preso a um sistema de implantes. Com, desde que eu falei desde o início, desde ontem eu estou falando sobre isso. A cirurgia guiada, ela serve para qualquer sistema. O sistema não é melhor do que o seu, tá? O meu sistema não é melhor do que o seu. Beleza? O meu sistema, ele é melhor para mim. Ele não é melhor para ele é melhor para mim. Se você trabalha com uma empresa X, o sistema é bom para você. O motivo do bate-papo é justamente falar sobre cirurgia guiada em geral, não é falar que o meu sistema é melhor do que vocês. Mas, assim, eu hoje não mudo de sistema, porque eu já me adaptei. Então, se você tem um sistema de uma empresa X, não precisa mudar para o meu sistema, fica com o seu sistema aí. O mais importante é que você domine a técnica. Todos os sistemas funcionam muito bem. Eu já falei isso ontem. Todos os sistemas não funcionam muito bem desde que você conheça a técnica. E hoje, né, alguns anos atrás, eu fiz esse caso clínico conhecendo a técnica e mesmo o meu sistema de implantes não tendo um kit de cirurgia guiada. E hoje a gente operou um caso da mesma forma. O implante não tem kit de cirurgia guiada, mas a gente instalou o implante no kit de cirurgia guiada. Para quem tem curiosidade, está aí no meu feed. Hoje a gente instalou um implante sem ter o kit de cirurgia guiada, mas apenas conhecendo a filosofia, conhecendo a técnica, tá? Entendendo a versatilidade da técnica. Então, o que a gente tem que fazer sempre é pensar fora da caixa. Não tem como a gente ficar somente engessado. A gente tem que conhecer a técnica, mas pensar fora da caixa. Né? Todo mundo fala isso, gente. Pensa fora da caixa. Não fica engessado ali só naquele mundo de cirurgia guiada. Tenta pensar de outra forma. Então, vou apresentar um caso para vocês. Hoje a live, eu prometo, gente, a live hoje não passa de 2 horas. Né? Se o Instagram derrubar aqui, a gente está lá no YouTube, não tem problema. E eu vou apresentar um caso para vocês desde o planejamento, que foi feito há anos atrás, a cirurgia e até a execução. Tá? Da cirurgia e até a finalização. Passo a passo de como a gente pode instalar um implante mesmo sem ter um kit de cirurgia guiada específico. Tá? Mesmo sem ter um kit de cirurgia guiada específico. Eu fiz isso alguns anos atrás, mas hoje as empresas já desenvolveram vários kits. Mas, eventualmente, as empresas vão criando implantes que o kit de cirurgia guiada não está disponível ainda para esse tipo de implante. É o que acontece muitas vezes. A empresa ela lança o implante, mas não lança o kit de cirurgia guiada. Na minha forma, ela tinha que ser pensada de outra forma. Tinha que ser pensada de criar o kit de cirurgia guiada primeiro, para depois... Na verdade, ela tinha que criar o implante e já criar o kit de cirurgia guiada. A gente aí não tem como mais pensar em cirurgia de implante sem ser guiado. Então, não entra na minha cabeça uma empresa criar um sistema de implante e criar um kit convencional. Já tinha que pensar em criar um kit de cirurgia guiada. Fica bom para todo mundo. Então, vamos lá, vamos bater um papo, vou mostrar esse caso clínico que é bem bacana. Tá? É bem bacana que estamos lá no YouTube, o comentário está fixado aí, YouTube, Dr. Maximiliano Almeida. Eu deixei esse comentário fixado aí. Então, vamos lá. Vamos lá no nosso YouTube e vamos falar um pouquinho desse kit. Vou mudar essa câmera para cá, para a gente entender um pouquinho sobre isso. Vou dar um abraço aqui para o Renato Madureira, está lá no YouTube. O senhor Roberto Chaves, do Equador. Que chique, gente, do Equador. Também está assistindo a nossa live. Então, vamos lá, vamos compartilhar nossa tela aqui no YouTube. Para quem não está assistindo, estamos no YouTube. E a gente vai falar um pouquinho agora sobre o caso clínico. Vamos lá para a nossa tela do YouTube. Bom, galera, está visível para vocês aí? Acredito que sim, né? Eu vou responder os comentários depois, no finalzinho, tá? Então, é o seguinte... Esse é o nosso caso clínico de hoje. Eu fiz alguns anos atrás, eu vou deixar aqui, vou abaixar aqui um pouquinho. Eu fiz através da Smart Solution, tá? Smart Solutions. Hoje a Smart Solution não é mais Smart Solution, é meu Planning Center. Todo mundo me conhece, eu trabalho muito com eles, mas trabalho também com outras empresas, já fiz outros casos com outras empresas. Mas nesse caso, especificamente na época que foi feito com a Smart Solution,
mas a gente tem várias empresas aí no país, a gente tem a BDS, o Dr. Chabon entrou agora, o Dr. Paulo Shelby está aí, a gente tem a Face Diagnóstico lá de Cataguases, fora outras empresas, né? Estou fazendo um jabazão aqui, galera, um jabazão mesmo, tá? Todo mundo merece aí, todo mundo trabalha bem. Aliás, o Dr. Paulo Shelby é um convidado semana que vem da nossa live, vamos bater um papo com ele. E esse aqui é um caso que a gente fez alguns anos atrás. Um caso relativamente fácil. Dá para vocês verem aí pelo compartilhamento de tela que o caso é fácil, tá? Relativamente, né? Todo mundo acha que implante é fácil, mas não é. Se a gente der mole aí, a gente perde esse implante. A gente tem que entender que cirurgia guiada, a gente não pode esquecer os princípios de cirurgia de implante, independente se ela ser guiada ou não. Mesmo ela sendo guiada, a gente não pode esquecer isso. Tá? Fresagem, sobrefresagem, subfresagem, não vou entrar aqui em detalhes sobre tudo isso, mas enfim, a gente precisa saber isso. Então, esse é um caso que apareceu no consultório algum tempo atrás e eu queria instalar um implante. Que não tinha kit de cirurgia guiada. Falei assim, puxa vida, como é que eu vou fazer isso? Primeira coisa é pensar fora da caixa, foi que eu dei o tema da live de hoje, é pensar fora da caixa. Como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou instalar um implante sem ter um kit de cirurgia guiada? Na época que eu fiz esse caso, eu entrei em contato com a empresa e eu ainda questionei isso. Eu falei assim, ah, mas não, você não pode instalar. Eu falei, não, a questão de não poder instalar é relativa. Quem instala é o cirurgião. E eu fiz essa cirurgia através de cirurgia guiada, instalei um implante sem ter kit de cirurgia guiada. Então vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre esse caso clínico, vamos falar bastante sobre ele. Então o que a gente tem aqui? Né? A gente tem uma janela de um software de planejamento. Vou passar aqui bem rapidamente. Né? Uma janela de um software de planejamento, onde a gente tem um modelo digital. Nesse caso, especificamente, como a gente fez alguns anos atrás, a gente não tinha ainda os scanners de alta qualidade que a gente tem hoje. Então, a gente fez uma moldagem convencional com um material de silicone de adição, de alta precisão, e fizemos o escaneamento desse modelo. Isso é básico, né? Escaneamento em laboratório desse modelo. É claro que hoje a gente dá preferência sempre a escaneamento intraoral, por ser mais prático e mais versátil, né, confortável para o paciente. Então, a gente tem uma região aqui da região do 14, uma cirurgia teoricamente relativamente simples, mas que eu queria colocar um implante que não tinha um sistema de cirurgia guiada. Então, a gente planejou esse caso pensando em cirurgia guiada, mas, assim, eu lembro direitinho desse caso que eu pensei, se eu falar para a empresa, agora eles vão me dedar aí, se eu falar para a empresa que eu vou instalar um implante que não tem kit de cirurgia guiada, eles vão falar na minha cabeça. Então, o que eu fiz? Faz o planejamento convencional para o implante planejado, que na hora eu altero. Foi exatamente o que eu fiz. Então, a gente vai para o planejamento, eu vou falar aqui um pouquinho do planejamento, tá? Vou passar bem rapidamente. Aqui a gente tem aqui um modelo digital, que é onde a gente tem imagem superior, o modelo, e as imagens inferiores são imagens da tomografia. Isso, para quem faz cirurgia guiada, é básico. Quem faz cirurgia guiada sabe que isso aí é básico, a gente ter tomografia e modelos digitais. A gente não consegue fazer em nenhum momento cirurgia guiada se a gente não tem modelos digitais nem tomografias de alta qualidade. Na live de ontem eu falei que antigamente era difícil, a gente tinha os exames mais simples, as tomografias não eram tão boas, a gente tinha modelos digitais também, a gente não tinha modelos digitais, então era bem mais complicado. Hoje está moleza de adquirir essas imagens e mandar para os centros de planejamento, que a gente tem excelentes centros de planejamento aí no Brasil todo. Né? Então a gente planejou esse caso pensando no implante convencional da empresa, tá? Da empresa de implantes. Então, a gente fez toda a simulação do implante convencional. Então, vamos lá, bem devagar aqui. Então, a gente tem um modelo, onde a gente faz a avaliação de todo o modelo. Se vocês observarem, já tem um posicionamento de uma anilha nesse modelo. Tá? Por quê? Porque o implante já foi posicionado ali, baseado no planejamento reverso. O implante já está ali, virtualmente. E eu optei por trabalhar com anilha regular. Para quem entende cirurgia guiada, sabe a diferença entre anilha regular e anilha estreita. Mas como eu ia fazer uma alteração da técnica,
eu resolvi fazer uma, vou colocar uma anilha irregular para me dar versatilidade durante a instalação desse implante. Então, eu simplesmente falei, vamos planejar a anilha regular. E eu vou fazer uma alteração de técnica no final da cirurgia. Então, instalamos, né? Desenhamos, fizemos encerramento diagnóstico, colocamos a anilha. Essa anilha, ela já está posicionada de tal forma que a plataforma da anilha, a parte superior da anilha, né? A distância entre a plataforma da anilha e a plataforma do implante já está dentro do meu offset. Gente, é importantíssimo conhecer o offset. Vai ter uma live aí semana que vem que eu vou falar só disso. Muita gente se perde no offset. Muita gente se perde nessa referência. Tá? Se perde nessa referência. Vou parar aqui um pouquinho. Tá? O offset é a parte mais importante do meu planejamento. Se você não entende o que é offset, sinceramente, você não vai conseguir fazer cirurgia guiada. A gente tem que trabalhar muito isso. É o que eu falo sempre nos cursos. Se você conhece o offset, você faz cirurgia guiada muito bem. Se você não conhece o offset, você vai se perder na cirurgia. Tá? Outro dia, um colega me ligou e realmente ele teve uma... fez uma pequena confusão, acontece. Pensou no offset de uma forma e era de outra. Isso acontece. Mas a gente tem que conhecer o nosso offset, que é a compensação para poder fazer cirurgia guiada. Então, vamos lá. Vamos compartilhar novamente a nossa tela. Do caso clínico. Então, vamos lá, vamos falar um pouquinho da nossa tela, não só do nosso caso clínico aqui, do Felipe. Deixa eu localizar aqui novamente, galera. Aí. Tá aqui. Estão conseguindo ver bem a tela aí? Só me dá um feedback aí no YouTube. Estão conseguindo ver a tela? De boa? Beleza. Tá. Então, tá aqui. O caso. Vamos dar continuidade. Então, aqui eu tenho a minha anilha regular na região do 14. Na região do 14. Tá? E aqui eu tenho a minha anilha irregular. Tá? Foi posicionada. Eu escolhi a anilha irregular. Podia ser anilha estreita, Marcos. Todos os sistemas possuem anilha estreita e anilha irregular. Alguns possuem anilhas intermediárias, mas pode ser estreita ou pode ser regular. Tá? Eu escolhi a anilha irregular para esse caso, que serviria para o que eu queria fazer. Então, vamos lá. Vamos fazer o planejamento. A gente está avaliando o modelo e vamos embora para a tomografia. Vou passar um pouquinho mais rápido. Está aqui, a imagem tomográfica. Toda vez que vocês recebem um planejamento, vocês vão receber essa imagem. Isso é importante. Tá, gente? A gente entender. Se vocês conseguem enxergar, a gente tem toda essa, o implante em verde, tá? Essas duas barras paralelas é o perfil da anilha, tá? No caso, a anilha regular. Tá? E a gente tem um corte transversal do maxilar superior na região do implante, uma área com bastante disponibilidade. Bastante disponibilidade e, teoricamente, é uma cirurgia simples, tá? Mas como eu ia alterar de técnica, eu falei assim, não vai ter tão simples assim. Então, eu vou alterar a técnica, não vai ser tão simples assim. Então, o que eu fiz? Eu planejei esse implante, eu posso falar o que é. Esse implante era um 4.3 por 13. Era um paciente que tinha, se a gente voltar aqui o nosso vídeo, ó, vou botar o nosso videozinho aqui. A gente é importante avaliar o paciente, ó. Por que eu optei por um implante diâmetro maior e um comprimento? O paciente possui hábito parafuncional. Eu poderia trabalhar com implante de 3,5 nessa região do 14, mas devido ao hábito parafuncional, eu falei assim, não vou trabalhar com 3,5 de maneira alguma, vou trabalhar com 4.4,5, uma plataforma maior. Aí eu decidi fazer dessa forma, eu sei que muita gente vai concordar comigo aí. E fizemos a alteração. Né? Alteração aqui da anilha. Tá? E botamos o implante de 4, planejamos o implante de 4.3 por 13. Bom, implante 4.3 por 13 é um senhor implante.
E por ser uma plataforma de 4.3, obrigatoriamente eu tenho que trabalhar com anilha regular. Para quem não trabalha com a cirurgia guiada, a gente tem anilha regular e anilhas estreitas. Anilhas estreitas a gente trabalha com plataformas estreitas de até 3,5, dependendo do sistema. E anilhas regulares é acima de 3,5. Então aqui eu trabalhei com implante de 4.3x13. 4.3x13. E vamos lá, vamos dar uma olhadinha no planejamento. Eu tirei o áudio para a gente ser... Tem uma voz aqui do nosso planejador. Ah, importante esse vídeo, gente. Esse vídeo é um vídeo que vem da empresa. Muitas empresas fazem assim, de outra forma de vídeo, outro manda em PDF, mas ela manda um planejamento dessa forma, em áudio. Ou seja, você ouve o que o planejador está fazendo e você discute isso com ele posteriormente via aplicativos de mensagem, e-mail, enfim. Isso é bastante interessante. Então, olha só. Vou passar aqui bem rápido. Ele está escolhendo o implante. Na época, a minha empresa não tinha uma biblioteca virtual, então ele trabalhou com um implante similar. Poxa, Max, mas não vai dar errado? Ele planejou um implante similar? Não, não vai dar errado. O que eu queria é uma plataforma regular onde entrasse o meu kit de cirurgia guiada. Se o implante é similar ou não, isso não faz diferença. O implante sendo 4.3 e minha anilha... E minha anilha é para 4.3, qualquer implante 4.3 passa ali, independente. Só que na época o meu sistema não possuía a plataforma de implante. O sistema de planejamento não possuía a biblioteca. Então a gente utilizou outra biblioteca, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Me deixou mais feliz ainda. Falei, aí que eu vou mudar a técnica mesmo. Vamos passar aqui, ele está escolhendo o implante... Tá? Isso é um software da TreeShape, tá, gente? Esse é o scanner da TreeShape. Tá? É um software de planejamento, um implante estúdio. Tá? Deixar bem claro, eu não faço esse planejamento, eu mando para Planning Center, aconselho todo mundo a mandar para o Planning Center. Tem excelentes planejadores no país. Então, olha só. Ele escolheu um implante para mim, de 4.3x13. Posso mudar o implante? Posso ou não posso? Claro que eu posso. Claro que eu posso mudar o implante. Tá? Sem problema nenhum. Altera a hora que for o implante. Comprimento? Altera a hora que for. Tem espaço? Largura? Diâmetro? Altero. Posso botar um implante 4.1? Posso, não tem problema nenhum. Tá? O importante é você conhecer a técnica. Tá? Conhecer a técnica. Então vamos lá, vamos aumentar aqui, vamos passar um pouquinho mais rápido. Agora está começando a parte de angulação de implante. Nesse momento, o planejador está me passando várias informações. Ele vai me passar a informação distância radial, vai me passar a quantidade de osso, enfim, vai me passar um monte de coisa. E eu vou conversando isso com ele, antes da minha cirurgia. Poderia ter feito essa cirurgia na hora? O paciente chega e já opera? Sim, poderia. Mas eu queria fazer uma cirurgia diferente, eu queria ver a versatilidade da técnica de cirurgia guiada. E eu já fiz assim várias vezes. Várias vezes. Então vamos lá, vamos passar aqui, ó, planejamento. Ele vai me falando sobre implante, sobre distância radial. Aumenta um pouquinho. Essa linha aqui em volta, gente, ó, não sei se vocês estão vendo, é o modelo sobreposto na minha tomografia. O modelo sobreposto, tá? E aqui eu tenho o perfil da minha anilha. Então vamos lá. Vamos falar aqui, ó. Vamos entrar aqui. Pessoal, a gente está lá no YouTube. E olha que legal. Ele mede aqui para mim a distância. Ó, infraóssea. Vou parar aqui. Distância infraóssea. Ou seja, ele calcula para mim isso. Então, se eu vou trabalhar com implante Cone Morse na cirurgia guiada, a gente tem que lembrar que a gente vai trabalhar na medida que o planejador mandar. A gente não pode pensar da forma assim, ah, é Cone Morse, eu vou fresar mais 1,5 mm. Não, se você fizer isso, você está errado. Eu vou falar isso em outras lives. A gente vai ter um papo sobre isso nas outras lives, a respeito do offset. Vamos lá. E ele vai me passando todas as medidas. De tudo, ó. E ele pode aumentar. Ele botou o implante de 13 aqui, ó. Agora ele vai aumentar para o implante de 15. Vou voltar. Tá vendo? Ele me dá essa opção, Max. Pode botar um de 15 também. Então é muito versátil, gente. É muito versátil. Ó, agora vem uma parte bem bacana que eu gosto desse tipo de planejamento. Ó, aqui uma vista
lateral, né? Para ver a distância, para ver a referência do implante entre as raízes. Você vê que a gente tem até uma distância bem razoável, tá? Entre as raízes do canino e do premolar. Mais uma indicação para cirurgia guiada. Se a gente não trabalhar com cirurgia guiada dessa forma, se a gente errar um ângulo de entrada, muitas vezes a gente pega uma raiz de um dente desse. Aí a gente inviabiliza a cirurgia. Então, caso, se a gente parar a pensar, não era tão simples, né? Não era tão simples. Parecia ser simples, mas a gente tinha uma distância limitada interradicular. A gente tinha uma distância muito limitada. Galera que está no Instagram aí, está entrando, a gente está lá no YouTube. Tá? No YouTube. Falando, compartilhando a tela. Vamos lá. Planejamento, ó. Tá falando e tá me dando as medidas. Então, a gente até sabe a posição correta que a gente vai colocar. Implante. Faz um giro de 360 graus no software para ver a relação entre as raízes. Ó, todo software faz isso, tá, gente? Esse aqui é um software, mas o Nemo faz, o Blue Sky Bio faz, qualquer outro software de planejamento ele faz. Tá? Aqui eu estou dando exemplo de um apenas. A gente vai falar de software aí nessas próximas lives. Tá? A gente amanhã vai falar um pouquinho sobre impressão 3D. E na semana que vem vamos falar de planejamento. Estamos aqui, ó, girando. Ó, uma vista panorâmica. Isso tudo chega para a gente. Ó, uma vista panorâmica. O posicionamento do implante. Entre distância entre as raízes. Então, o meu implante tem que ficar nessa posição. Se ele não ficar nessa posição, ele está fora do planejamento. Na mão eu consigo isso? Tenho certeza que consegue, mas não tão preciso quanto a cirurgia guiada. E aqui está, ó. Olha que legal isso aqui, ó. O enceramento. Eles fazem o enceramento reverso antes. O implante está exatamente no centro da minha caixa, do meu dente, perdão. Olha só que legal. Então, isso é o planejamento. Longo eixo do implante. Tudo que acontece nessa imagem acontece na de baixo também. Longo eixo do implante. E o planejamento está feito. Feito isso, gente, né? Feito isso, vamos lá, voltou eu, tá? Deixa eu dar ok aqui, fala Renato, boa noite, sou Roberto, Pedro Nascimento, boa noite, tá no YouTube também. Feito isso, o que a gente vai fazer? Vamos para a cirurgia, vamos operar, todo mundo quer operar, mas antes disso, quando você recebe, você vê um planejamento desse, o laboratório, o centro de planejamento, te manda um relatório. Nesse caso, ele manda um relatório em PDF. Tá? Nesse relatório, a gente tem todas as informações, isso é importante ler o relatório. Gente, eu já vi casos de colegas que, tipo assim, vê o planejamento e acha que aquilo está gravado na cabeça, e na verdade não está. Chegou o planejamento do centro de planejamento, imprime e leia totalmente ele. Ele é sua cola. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Ó. Localizei. Vamos compartilhar a tela agora desse planejamento. Deixa eu localizar aqui. Vamos lá. Vou abrir o planejamento para vocês. Isso que chega para mim. Tá? Isso que chega para mim, o relatório do software de planejamento. Onde eu tenho o nome do meu paciente, tudo aqui eu tenho aqui, ó. Dá para ver aqui tudo, tá? Já um print do modelo do paciente, já com uma sombra, vou aumentar aqui um pouquinho, opa, a sombra do implante já lá, a posição, tá? Ó, vou diminuir um pouquinho. E todas as informações relacionadas ao implante que eu vou trabalhar. Como eu falei com vocês na época, esse caso foi planejado para o implante dessa empresa da Neodente, só que eu não trabalho com Neodente. Eu trabalho com outro sistema, trabalho com a Sim. Só que a biblioteca não tinha. Mas isso não é problema. Porque o que me interessa é a plataforma. O que me interessa é a anilha, o que me interessa é o offset. Então, eu poderia tranquilamente trabalhar com qualquer sistema, desde que estivesse indicado para um tipo de plataforma regular. Então, aqui tem todas as informações, ó. Do meu caso, ó.
O implante em posição. Isso a gente deixa impresso, gente. Deixa impresso do lado. Ó, o implante em posição. Todas as informações. E aqui os prints de tela para a gente entender como é que funciona isso. Como é que funciona o nosso caso. Tudo isso chega para a gente, chega impresso. Esses dias eu fiz um caso com a empresa e mandou tudo isso aqui impresso. Olha que beleza, não tem que ficar abrindo tomografia. E chega assim, dessa forma. O implante em posição. Se eu já tenho tudo isso aqui na minha cabeça, a cirurgia fica mais fácil. Eu não preciso ficar lançando mão de estratégias cirúrgicas, no caso, quando eu faço a mão. Quando a gente faz cirurgia guiada, olha, gente, anota o que eu vou falar isso, tá? Anota. Teve um professor que eu dei uma aula, acho que em 2018, ele é professor de implante. Ele falou assim, anota o que eu vou falar para vocês aí, que normalmente você fala isso para o paciente. Quando o paciente, às vezes, ele questiona, ah, mas fazer cirurgia guiada, não sei o quê, demora muito, babababá, eu falo assim para ele, olha só, quando a gente faz um planejamento desse, a gente faz o planejamento de tal forma que, assim, que a gente vai treinar a sua cirurgia. E num software desse, eu posso errar várias vezes. Se eu erro, o que, que eu faço? Eu vou lá, volto e apago, e começo de novo. Agora, e na boca, se erra? Tem como voltar atrás? Difícil. É assim que a gente vende a cirurgia. Tá? Então, planejamento é importante para a gente não erre. Não que não erre, às vezes acontece. Só que a gente erra menos. Né? A gente começa a posicionar os implantes numa melhor, uma posição mais favorável, onde o protético depois adora, e a gente também. É assim que funciona. Vamos lá. Está aqui o caso. Então, a gente recebe isso do laboratório, do centro de planejamento, gente, perdão. Todas essas informações para a minha cirurgia. Então, o que a gente vai fazer agora? Vamos operar. Vamos operar. Vou mostrar a cirurgia para vocês. Eu vou parar a cirurgia no meio do caminho, tá? Para mostrar a alteração que eu fiz. Lembrando que essa cirurgia eu trabalhei com um implante, com um sistema antigo ainda, tá? Bem antigo. Eu tenho esse sistema ainda, só que hoje eu já não trabalho mais com ele, tem uma evolução do sistema. Tá? E a gente vai ver isso aí. Todos os sistemas passaram por uma evolução, tá, pessoal? Todos os sistemas passaram por evolução. Então, assim, evolução por quê? Porque a gente ia operando, ia vendo as dificuldades, ia passando isso para as empresas, e as empresas iam alterando isso. É claro que umas ouviam a gente, outras não. Normal, né? Mas a gente foi operando de tal forma que a gente conseguiu melhorar os kits hoje. E eu tenho certeza que daqui para frente, eu acho que hoje a gente está numa terceira ou quarta geração de kits cirúrgicos para guiada. Pelo menos o sistema que eu trabalho é a segunda geração de kit para guiada. Mas já tem empresas que já tem uma terceira geração de kit de guiada. Por quê? Porque já vai evoluindo. Tem empresa que está na primeira geração ainda. Mas isso é uma questão de evolução. Tá? A evolução, da mesma forma que evolui plataforma de implante, evolui sistema de implantes, evolui fresagens, evolui biomaterial, evolui tudo, os nossos kits também vão evoluindo. Então, vamos lá, vamos falar de cirurgia, galera. Eu vou responder, se alguém tiver alguma dúvida aí, na cirurgia eu vou responder no final, tá? Bem no final. E a gente está, para o pessoal do Instagram, a gente está lá no YouTube, o comentário está fixo aí, o Dr. Maximiliano Almeida no YouTube. A gente já vai entrar na cirurgia. Vamos entrar na cirurgia agora, vamos localizar essa cirurgia aqui. Achei. Bora lá. Bora lá. Ver nossa cirurgia. Então, vamos lá, gente. Cirurgia filmada mesmo. Eu vou acelerar, é claro, mas essa cirurgia ela foi relativamente rápida. Se você olhar aí, ó, o tempo de filmagem da cirurgia, eu vou parar aqui, ó, 11 minutos até a instalação do implante. Tá? A gente faz algumas pausas para fotografia, enfim. Então, esse aqui é o nosso caso de hoje. De hoje, não. Esse caso eu fiz alguns anos atrás e hoje eu fiz um caso bem parecido com esse. Tá? Um caso bem parecido com esse. Vamos lá. Bom, o que aconteceu? O paciente chegou a primeira vez no consultório, a gente fechou o implante, solicitou todos os exames. Tomografia e escaneamento.
Mandamos para o centro de planejamento, o centro de planejamento enviou o relatório para a gente, enviou o planejamento, a gente aprovou. Aprovou, eles enviaram o guia cirúrgico. Gente, por que eu peço com o centro de planejamento? Porque eu prefiro ganhar tempo na minha cirurgia. Eu não planejo, deixa bem claro, eu não planejo os meus casos para cirurgia guiada. Eu olho a tomografia e mando para um centro de planejamento. Eu não planejo, o que eu falo, eu não planejo sozinho. Eu planejo com uma equipe de cirurgia, de cirurgiões especialistas em implante do centro de planejamento. E o que eu sempre falo, eu não opero sozinho. Para chegar numa cirurgia dessa aí, já passou por muita gente. Centro radiológico auxiliar, planejadores. Então, essa cirurgia, ela é mérito minha e da minha equipe. Eu considero eles minha equipe, mesmo que sejam distantes. A radiologia é minha equipe, a minha auxiliar é minha equipe, o centro de planejamento faz parte da minha equipe também. Então, a gente tem que entender dessa forma, é trabalho em equipe. Tá? Até a pessoa que imprime lá, a impressora que imprime esse guia e coloca nele, é minha equipe. Então, a gente tem um caso aí de instalação do implante na região do 14, onde eu fiz uma alteração de técnica. Uma alteração de técnica onde não tinha um implante. Então, vamos lá, vamos bater um papo sobre isso aqui. Faça a adaptação do guia, vamos deixar rodar um pouquinho aqui. Encaixe do guia. Ó, vou dar um pause. Tá vendo a anilha amarelinha ali? Anilha regular, conforme o planejamento. Guia totalmente estável. Eu vou voltar aqui um pouquinho, pra gente ver um negócio aqui. Vou voltar. Opa. Vamos voltar aqui. Parei. Essa região aqui, ó, se vocês estão enxergando, são janelas de verificação. Todo guia precisa ter uma janela de verificação, que essa janela a gente avalia assentamento do guia. Tá? A gente vai falar sobre isso também mais para frente, só vocês entenderem, em outras lives. Tá? E vamos lá, vemos o assentamento do guia. Anilha regular, tá tudo ok, paciente já anestesiado. Sempre checo, gente, eu checo direto a adaptação do guia. Direto, tá? Direto eu checo a adaptação do guia. E vamos lá, vamos colocar. Oi, Fernanda, a imagem tá lá no YouTube, não tá aparecendo? Espera aí. Estão vendo aí no YouTube, a página? Você pode me responder no Instagram, está todo mundo vendo? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Está aparecendo a tela? Não, Fernando, eu estou lá no YouTube porque eu estou compartilhando a minha imagem, tá? Eu estou compartilhando a minha imagem lá no YouTube, tá? A minha imagem da tela no YouTube. Não está aparecendo? Deixa eu ver o que está acontecendo aqui. Vamos lá. Vamos descobrir os erros aqui que o nosso... Deixa eu ver. Aparece? Não, né? Deixa eu voltar, gente. Deixa eu voltar. Nosso... Agora foi. Agora foi. Tá vendo? Pessoal aí, tá vendo? Renatão, tá tudo ok? Agora tá beleza. Nosso caso clínico aí. Assim, vamos lá. Então, vou voltar esse clínico, tá, gente? É claro que não vou voltar esse clínico. Como eu não voltar, tá? Tá lá. Bom? Então, vamos ver. Eu decidi instalar um implante sem ter o kit de cirurgia guiada. Eu vou dar um pause por aqui. Tá? Se vocês estão olhando aí, vocês estão olhando a anilha regular, tá? Anilha regular, vocês estão enxergando a anilha regular, que foi planejada para o meu caso. Por quê? Porque eu queria efetivamente mudar a técnica. Tá? E toda vez que eu provo um guia, eu vou vendo toda a adaptação dele, tá?
toda adaptação do guia. Completamente. Então, imagem, eu tenho a janela de verificação, que é uma parte aberta do guia onde eu vejo o assentamento do guia. Se isso aqui estiver ruim, sua cirurgia dá errado. Se isso estiver ruim, a sua cirurgia dá errado. Tá? Então, eu checo a adaptação do guia. Ó, tá checado. E bora para cirurgia. Bora operar. Bora operar. Estamos lá no YouTube. O pessoal está vendo a cirurgia ao vivo no YouTube. Tá? Então, eu vou sempre. Você vê, olha só a estabilidade desse guia. Você vê que ele não cai. O guia não pode cair também, não, tá, gente? Se encaixou o guia, ele não pode movimentar, não. Se movimenta, se o guia movimenta, é porque houve um alívio muito grande internamente. E isso dá interferência na sua cirurgia. Então, é importante a gente encaixar o guia e o guia ficar lá. Ele não pode ficar caindo. Se ele ficar caindo, existem duas soluções. Na verdade, uma. Tá? Ele tem que ter um pino de fixação para estabilizar esse guia. Mas aí a empresa de planejamento, ela já vai mandar isso para você. Tá? Nesse caso, foi feito um guia altamente estável. E a gente vai começar a cirurgia nesse caso. Vamos lá. Vamos falar de cirurgia. O Instagram vai derrubar a gente daqui a pouco, pessoal. E a gente está lá no YouTube, tá? Instagram derruba. Vamos lá, eu vou acelerar aqui um pouquinho a cirurgia, tá? Vamos acelerar. E aqui a gente está tirando foto, batendo papo, conversando, fazendo hora até a parte cirúrgica. Vou acelerar aqui um pouquinho. O vídeo tem 11 minutos, porque é o tempo da cirurgia toda. Desde que o paciente sentou ali, eu vou filmando a cirurgia toda. Ó. Vamos lá, vou parar aqui agora. Parei. Opa! Ó, o guia soltou ao vivo, tá? Ninguém aqui, só sofre também. A gente não corre, não edita nada aqui não. A gente vai, ó, ao vivo, ó. Estabilizou o guia. Soltou por quê? Porque eu coloquei o passador de fresa e fiz um movimento de báscula. Aí ele solta, tá? Então eu tenho que me atentar a isso também. Então vamos lá, ó, parei. Ó. Se vocês observarem, a gente está usando aqui, ó. Vamos lá. Essa imagem eu queria chegar nela, consegui de primeira. Tá? A gente está usando aqui uma broca longa. Esse é um kit antigo da empresa. Bem antigo. Tá? E tinha uma broca super longa. Então a gente tinha uma limitação muito grande em instalação de implantes em regiões posteriores. Mas o motivo foi essa ideia que eu tive e falei assim: eu vou alterar isso. Tá? Eu vou alterar isso. Tá? Então o que que eu fiz? Eu simplesmente fiz a gente fez a fresagem com a broca longa mesmo, que era o que a gente tinha na época, tá? Hoje a gente já tem brocas curtas, a maioria dos kits possuem brocas curtas, tá? Que foi uma solicitação nossa e eu entrei com a broca longa. Se vocês olharem bem a imagem, ela dá para ver que a irrigação ela é completa. Então vamos lá, vamos falar, vamos brincar de cirurgia. Fresagem, ó. Vou parar aqui um pouquinho. Guia estável. Passador de fresa em posição e fresagem. Como é a fresagem, Max? A fresagem ela é um pouquinho diferente. A gente vai fazer uma fresagem mais longa para ter irrigação maior de broca, tá? A gente vai ter uma fresagem mais longa por conta da irrigação maior de broca. Então vamos lá. Mas, legal, pessoal, o legal desses kits novos, né, é que a gente não possui broca lança, né? Por que a gente não possui broca lança? Eu não acho necessário broca lança no kit de cirurgia guiada convencional novo. Porque a broca lança é para romper a cortical. Só que se eu já tenho um guia, um passador de fresa para estabilizar a minha broca, eu não preciso de uma broca lança. Tá? Eu preciso simplesmente de uma broca número 2. Então aqui já entrou com a broca número 2 e fazendo a primeira perfuração dentro do meu comprimento. Só que o que eu fiz nesse caso? Como eu ia mudar o implante. Eu trabalhei com implante mais curto, trabalhei com implante de 11,5, que também era indicado para o caso, uma plataforma de 4,3. Então, eu fresei todo o meu caso, fresagem convencional, ó, até a marcação na minha broca, tá?
Lembrando que essas brocas eram antigas, essa marcação costumava sumir, então dava um trabalhinho para a gente, né? Depois. E hoje os kits são melhores, a gente tem os kits excelentes aí, mas a gente aprende dessa forma, tá? Faz a fresagem convencional. Fresou. Ó. Movimentos longos. E chegamos no comprimento que eu queria. Tá? Super tranquilo. Super tranquilo. Olha lá. Quase nenhum sangramento. Lembrando que não é uma cirurgia sem corte, tá, gente? Deixa bem claro isso. Não é uma cirurgia sem corte, é uma cirurgia convencional. Ela não é flapless, tá? Quer dizer, ela pode ser até flapless, mas ela não é sem corte, tá? E a gente está fazendo a cirurgia aí. Vamos passar um pouquinho mais rápido. Vamos para a segunda fresa. Já estou alargando. Eu vou mudar no meio da cirurgia. Vamos para a segunda fresa. Ó, o guia movimenta, eu fico esperto. Rotação. Bora trabalhar. Isso não é novidade para ninguém. Ó, gente, eu vou parar aqui. Vou parar aqui. Mais um pouquinho. Quando a gente faz cirurgia convencional, eu sempre falo isso, quando a gente faz cirurgia convencional, a nossa referência é sempre a crista óssea, não é? Crista óssea. É, a gente sempre posiciona o implante pensando em crista óssea e tecido conjuntivo, né, em mucosa. Quando a gente vai operar, a gente faz um retalho grande, né, muitas vezes há uma dificuldade muito grande, dependendo da região, da gente conseguir enxergar realmente a fresagem até o final. Né? Todo mundo sabe disso. Com o guia cirúrgico, a minha referência passa a ser a minha anilha. Se ela é minha anilha, fica mais fácil de eu enxergar a minha referência. Tá? Fica bem mais fácil. Então, a minha referência agora é aqui, na anilha. Olha lá, fresando convencionalmente. Ó, sem nenhum problema, não tem báscula nenhuma, e eu estou fazendo a fresagem. Ah, faço movimentos longos? Eu estou sentindo o osso, todo mundo que faz implante sente o osso. Não é simplesmente, ah, opera de qualquer forma. A gente vai fresar e vai sentir o osso, é a mão do operador, tá? Vamos lá. E vamos continuar a nossa fresagem. Gente, essa cirurgia foi ótima. E eu hoje fiz uma outra igual, foi melhor ainda. Ó, vou acelerar aqui um pouquinho para vocês. Ó. Agora que muda a história. Agora que muda a história. Foi aqui que eu decidi mudar o tipo de cirurgia. Se vocês observarem, essa não é uma broca de cirurgia guiada. Tá? Essa não é uma broca de cirurgia guiada. Eu vou alterar aqui para cá. O Roberto está falando que não aparece, não está aparecendo na minha tela. Está aparecendo? A tela? Eu estou recebendo informações aqui que a tela não está aparecendo. Tá? Essa é uma broca, voltando lá, ó, aqui eu estou vendo que ela está aparecendo para mim, tá, gente? A tela. Se alguém falar que não está aparecendo, me informa, tá? Me informa aí no Instagram ou no YouTube. Essa aqui é uma broca convencional. Ó, convencional. Essa broca, tá? De um kit convencional. O que eu fiz nesse caso? O planejamento inicial estava com um implante 4.3 por 13. Eu instalei um implante 4.3 por 11. Só que eu instalei um implante que não era do meu kit de cirurgia guiada. Não tinha kit de cirurgia guiada. O que eu fiz? Eu fresei até a penúltima broca com a broca do kit de guiada convencional. Tá? Fresei. Quando chegou na última fresa, que eu queria o formato do meu implante, a macrogeometria do meu implante, eu simplesmente alterei a fresa. Alterei completamente. Por quê? Porque eu queria o formato do alvéolo cirúrgico de acordo com o meu implante que eu ia instalar. Max, não tem kit de cirurgia guiada, essa fresa, a marcação é diferente. Não tem problema.
É só você conhecer, saber o que é offset. Eu entrei com essa broca inteira. Pô, mas você não ia desviar, Max? A broca? Claro que não, o caminho estava pronto. Aí vai da habilidade do operador. Se o caminho está pronto, a gente sabe que o mais difícil é fazer a primeira perfuração, traçar o caminho. O resto é alargamento. O resto é alargamento de alvéolo. Todo mundo sabe disso, não é novidade para ninguém. Então, o que a gente fez foi justamente isso. Eu fiz o caminho com a broca de cirurgia guiada e depois eu alarguei o alvéolo com a broca de cirurgia convencional, respeitando as medidas no implante. Mas você entrou com a broca inteira, Max, é claro, porque a broca inteira me dava a medida toda de fresagem nesse caso. Eu falo detalhadamente isso mais para frente, nas outras lives. Então, o que eu fiz? Eu fiz justamente isso. Entrei com a fresa, ó, uma fresa do kit convencional. Dá para ver que a marcação dela é diferente. E fresei em rotação baixa, ó, dentro da anilha. Na habilidade. Ó, já, o caminho já está pronto. Eu só simplesmente estou aumentando o alvéolo. O caminho já está pronto. Estou fazendo isso. Então, entrei com a última fresa que eu queria justamente o formato. Eu queria justamente o formato. Bicuda aqui, gente. Eu queria justamente o formato do meu alvéolo cirúrgico. Foi isso que eu fiz. Foi exatamente isso que eu fiz. E fresei todo o comprimento da broca. Nesse caso, eu tinha essa liberdade para fazer. Foi o que eu fiz no caso clínico de hoje. E estou lá fazendo a minha fresagem, sentindo o osso. Rotação mais baixa, isso é de cada um. Eu vou adiantar aqui a nossa vida. E fresei. Tá pronto o meu alvéolo cirúrgico para cirurgia guiada, que foi confeccionado para cirurgia guiada. E agora vamos instalar o implante. Vou dar um pause, ver se ele aparece aí. Vamos instalar o implante que na época não tinha kit de cirurgia guiada para ele. Não tinha. Vou dar um pause. Esse implante hoje já tem, tá, gente? Eu já trabalho com cirurgia guiada. Esse implante hoje já tem kit de cirurgia guiada para ele, que é o implante da Unitight, tá? Só que na época não tinha. Só que eu estou usando um montador do Unitight, né? Um montador compatível com a anatomia, né? Com a geometria interna desse implante. Como eu conheci o implante e tinha outra empresa que tinha a conexão interna, todo mundo sabe disso, as conexões internas são bem parecidas, né, de alguns sistemas. Eu comprei simplesmente um montador de cirurgia guiada de um outro sistema que eu sabia que era compatível com a conexão interna do implante. Feito isso, vou instalar o implante. Olha só que beleza. A tremedeira normal. Ó, botei o implante, rotação indicada, estou instalando o implante, gente. Sem ter um kit de cirurgia guiada. Isso é versatilidade. Isso com o tempo vocês conseguem fazer da mesma forma que eu faço. Instalei o implante. Resolvido o meu problema. Implante instalado. Na posição, por que que eu sei que ele está instalado? Vou voltar aqui. Ó. Eu sei que ele está instalado porque o meu montador, ele bate na anilha, meu stop. Então, ele está na posição. Tá? Por isso que muitas vezes, eu vou relatar um caso de um colega, você pode até fresar mais, às vezes a mão escorrega, acontece, mas na hora da instalação, se você mantiver o implante em posição, o guia em posição, né? Se você mantiver o guia em posição, o seu implante não vai ficar fora de posição. Mesmo que você freze a mais. Mesmo que você freze a mais. Tá? O implante instalado. Tá aí o nosso implante instalado. Tá? Tirei o montador. Normal. Eu gosto de fazer isso, pegar a catraca e corrigir o torque. Não é segredo, isso aí não é novidade, isso aí não é cirurgia.
Catraca não é cirurgia guiada para ninguém. Vou passar aqui. Coloco o montador novamente. E a gente finalizou a nossa cirurgia. Finalizamos a nossa cirurgia utilizando o sistema de implante que não tinha cirurgia guiada. Isso é pensar fora da caixa. Isso é pensar fora da caixa. Hoje lá no meu feed, se vocês olharem no meu Instagram, eu já compartilhei uma foto de cirurgia feita hoje utilizando um sistema que também não tem kit de cirurgia guiada e a gente instalou esse implante hoje. Mesmo não tendo kit de cirurgia guiada. A gente conhecendo a filosofia da cirurgia guiada. Tá? Eu acho que a fotografia final. Vou localizar aqui a fotografia final do caso. O nosso caso de hoje. Pessoal, toda vez que a gente trabalha com cirurgia guiada, localizei aqui, a gente tem que pensar que ela é muito versátil. Vou localizar. Ela é muito versátil. Tá aí, ó. Vai aparecer a imagem para vocês aí. Deixa eu diminuir um pouquinho. Olha só que bacana. Planejamento, tá? E raio-x final do implante instalado. Ou seja, eu instalei o implante com cirurgia guiada, né? E não tinha o kit de cirurgia guiada. Por isso que o tema da live foi pensar fora da caixa. É isso que a gente tem que fazer. É pensar sempre fora da caixa, mesmo fazendo cirurgia guiada. É pensar na versatilidade. Que muitas vezes, durante um procedimento, vocês vão pensar no implante, principalmente em osso mais macio, vocês vão começar a fresar, e na hora de instalar o implante, vocês vão observar que, às vezes, vocês pensam assim, pô, não vai dar torque, mesmo sendo guiado. Aí, simplesmente, a gente tem que fazer uma pequena alteração. Então, por isso que a cirurgia guiada é bem versátil. Ou instalar o implante sem ter kit. Beleza? Então, pessoal, era isso que eu queria falar para vocês na live de hoje. Tá? Era isso que eu queria falar para vocês sobre a versatilidade da cirurgia guiada. Não deixa de ir lá no feed e ver o caso de hoje, que eu postei lá, utilizando um implante novo, tá? Que não tem cirurgia, que não tem kit de cirurgia guiada. Tá? Era isso que eu queria falar para vocês. Galera, amanhã a gente tem uma live com o Dr. Leandro Perussolo. A gente vai falar sobre impressão 3D. E na quinta-feira vamos também ter uma live falando sobre um sistema de cirurgia guiada, do M-Guide. E semana que vem tem bastante coisa. Fora isso, pessoal, obrigado aí pela paciência, quem assistiu. Tá? Agradeço bastante aí a paciência. O pessoal do YouTube, tá? O pessoal do Facebook aí. Abraço para todo mundo. Renato, Roberto, o pessoal todo aí que eu conheço. Tá? E agradeço a presença de todo mundo. Fora isso, galera, um abraço, boa noite para todo mundo, boa semana e bom trabalho.